Boa tarde a todos, obrigado pela audiência. Eu sou Alexandre Falcão, sou jornalista, escritor e editor do Centro da Memória da Eletricidade, uma das mais importantes instituições da área de energia, com foco na gestão de acervos históricos e de documentos, gestão da informação com publicações especializadas, gestão do conhecimento, com ênfase na atualização profissional, tanto presencial quanto online. A Memória já publicou mais de 100 livros, tem 16 prêmios recebidos e uma biblioteca com mais de 12 mil livros e periódicos. Ela se posiciona hoje olhando para o presente e para o futuro, digitalizando todo o seu acervo. Convido a todos para conhecer o site, o novo site da Memória, que é memoriadaeletricidade.com.br. Inclusive com a disponibilidade parte do acervo já é acessável, já pode ser acessado pelo site. Hoje estamos iniciando mais um episódio, o terceiro da série Uma História da Comunicação, que terá o total 6 episódios. E a pretensão da série é fazer uma grande viagem na história da comunicação, uma viagem de 9, 10 mil anos, desde os poemas épicos de Homero, passando por Roma, passando pela Idade Média. Falamos de Gutenberg na última série da comunicação escrita. E hoje vamos dar início a mais um episódio. Já se foram 2 episódios, a comunicação na Antiguidade Ocidental e o protagonismo da comunicação escrita. E hoje teremos a transformação digital e novo paradigma da comunicação. E os próximos episódios, televisão como maior meio de comunicação, marketing de comunicação e, por último, a evolução da radiodifusão do Brasil. Sempre às quintas-feiras, às 16 horas, no canal da Memória da Eletricidade no YouTube. O nosso curador é Jorge da Cunha Lima, que foi o primeiro palestrante, o primeiro que foi o entrevistado do primeiro episódio. Jorge é vice-presidente do Conselho Curador da Fundação Padre Anchieta. O tema de hoje, transformação digital, novo paradigma da comunicação, tem como convidado Tadeu Jungle. Tadeu, roteirista, diretor de cinema, TV e realidade virtual, além de sócio da produtora Jungle BXR. E com os comentários do nosso amigo Jorge, que, por sinal, fez aniversário ontem. Já começo dando os parabéns ao nosso querido Jorge. Vida longa, porque o seu conhecimento é muito importante para a gente. Agradeço também ao Tadeu ter aceitado esse grande desafio de tratar de um tema tão complexo. E vamos começar, Tadeu. Eu vou fazer uma provocação a você. Na semana passada, o Gaudêncio Torquato nos deu aí uma aula magna sobre o desenvolvimento da comunicação escrita a partir da invenção do nosso querido Johannes Gutenberg, no Sacro Império Romano Germânico, século XX, o que obviamente mudou o padrão da comunicação, que ela deixou de ser essencialmente oral e passou a ser uma comunicação escrita, o que de uma certa forma temos até hoje. Mas o mundo dos bytes, o mundo das tecnologias digitais, tornou um pouco o impresso como algo do passado, talvez, e transformou o mundo numa grande biblioteca virtual, com um fluxo de comunicação interpessoal intenso e limitado, com novos protagonistas, anônimos e virtuais. Eu te pergunto, Tadeu, esse futuro cibernético é um cavalo de Troia ou, de fato, a aldeia global? Bom, primeiro prazer estar aqui. Obrigado à Memória da Eletricidade, Alexandre. Prazer estar com o Jorginho, 89, cabeça lúcida, brilhante. Jorginho, sempre com insight, sempre na vanguarda. Bom, Alexandre, não há dúvida, nós estamos migrando para o mundo digital, quer queiramos, quer não queiramos. O digital veio para ficar, veio para transformar, e a nossa comunicação, cada vez mais virtual, como essa que fazemos nesse momento, veio para ser transformado. O que que acontece? Assim como Gutenberg, quando o cara cria a imprensa e muda a maneira,
de você transmitir informação, novas tecnologias exigem novas narrativas. Então, aquilo que era oralizado, aquela história contada através por via oral, quando você vai escrever, você conta a história diferente. Você pode e deve contá-la de forma diferente. Então, o que está acontecendo? Com a chegada, principalmente, da internet, isso mudou o mundo, a maneira de comunicar o mundo, isso mudou a forma como as pessoas vivem o mundo. Então, isso é absolutamente transformador. E a gente está naquele meio tempo, meio termo, onde você tem muitas pessoas que nasceram num mundo completamente analógico, foram regidos por regras analógicas, governaram por regras analógicas e agora estão num mundo completamente digital. É. Então, esse descompasso, a gente consegue ver isso em muitos lugares. Né? Na hora de fazer negócio, na hora de comunicar, na hora de namorar, em todas as horas, existe esse descompasso muito grande entre o analógico e o digital. Daqui mais 30 anos, quando nós tivermos todos os nativos digitais já governando, já sendo CEO de empresa, fazendo os negócios, a transformação vai ser ainda maior. Até porque a tecnologia vai ser uma tecnologia mais avançada, com inteligência artificial, computação quântica, 5G, 6G, 7G. Quer dizer, nós vamos estar num mundo completamente irreconhecível em mais 20 anos. Isso é certeza. Então, olhando para o nosso mundo da comunicação, a gente tem até o Jorginho, que é um homem de comunicação, além de ser um poeta, que muito ajuda. A ideia da comunicação, quer dizer, há pouquíssimo tempo atrás, a gente tinha o jornal e a televisão, que o Jorginho é mestre nisso, nasceu com televisão, viveu televisão, dirigiu televisão, sabe muito bem disso. A televisão era que dominava a comunicação do país, ela homogeneizou a língua portuguesa dentro do Brasil. Ela conseguiu falar com todo mundo ao mesmo tempo. Primeiro foram os jornais. Com a chegada da televisão, e principalmente da TV Globo, a partir dos anos 60, é que a televisão ficou politicamente muito importante. A televisão ficou uma questão de segurança nacional. Está o tamanho dela. O que está acontecendo? Fala, Jorginho. Eu peço licença pelo seguinte. Essa questão é extremamente importante. A comunicação, ela, de uma certa forma, ela transmite todos os sinais de um ponto, de um foco, para o universo. A televisão fez isso de uma certa forma, prepotente. Quer dizer, você tinha um centro emissor de conteúdos e um universo amplo de recepção, que era o universo de quem tinha aparelhos de televisão, que depois se multiplicaram com as telinhas. Mas esse centro emissor era um centro poderoso, era um centro que tinha ou o Estado como o centro emissor, o dono da verdade do conteúdo, ou famílias que eram donos do conteúdo. De repente surge a internet e, de uma certa forma, se multiplicam os centros emissores. E aquele meio de comunicação, que era o maior meio de comunicação de massa do mundo, se viu concentrado, confrontado por esse novo meio de comunicação digital, que é a emissão de qualquer centro emissor para o mundo. Qual foi a modificação fundamental nisso? E depois, qual é o maior meio de comunicação de massa? Continua sendo a televisão ou é a internet? Bom, primeiro está aqui, né? A televisão era isso, broadcasting. Ou seja, é de um ponto para todos os pontos. Com essa coisa disruptiva que a internet colocou, é de todos os pontos para todos os pontos. Porém, esse todos os pontos para todos os pontos, você tem que fazer uma distinção. Primeiro, a internet é uma coisa. Acho extremamente positiva
a gente está sendo mergulhado nesse mundo da internet, podemos nos entreter, a internet pode nos educar, pode nos levar a conhecer coisas incríveis. Então, a internet é um planeta de conhecimento, é um universo de conhecimento muito positivo e veio para fomentar as transformações. Porém, as big techs, né, Facebook, Google, Apple, enfim, Amazon, principalmente as que têm as redes sociais, são coisas que a gente tem que pensar com muita seriedade. Primeiro, porque as big techs têm os dados de todos nós. Toda vez que a gente procura coisa no Google, que a gente entra no Facebook, você está dando dados, toda sorte de dados. Provavelmente o Facebook sabe mais sobre mim do que eu mesmo saiba, de tanto que eu pesquisei e postei e falei. Isso, o que que acontece? Como eles têm, essas big techs têm o pulso dos dados de todo mundo, tem muito poder, tem muita data. Uhum. E essa data, hoje em dia, que é coordenada pelos algoritmos, eles podem fazer com que você olhe mais para cá ou que você olhe mais para lá. Isso é um ajuste de algoritmo. Então, o poder das big techs hoje é imenso e não é regulado. Agora, se essas big techs, através das redes sociais, estão em redes públicas, como que isso não é regulado? E mais, por exemplo, no WhatsApp, e agora estão querendo no Messenger também, as mensagens vão ser encriptadas. Ou seja, só eu e você, né, conforme nós falamos, que vamos poder ter acesso a essa mensagem. Ninguém mais vai conseguir decifrar o que falamos. Dizem que é para manter a segurança. Mas, no fundo, isso gera uma dificuldade muito grande para se rastrear crimes, para se rastrear uma série de outras coisas. Essa discussão, que já não é nova, é muito importante. Porque hoje, quem tem a vela, o mastro e o timão das democracias são as big techs, são essas grandes corporations. Então, a gente tem que refletir sobre isso e, principalmente, nas redes sociais. Uhum. Quer dizer que o poder continua na mão de alguns. Agora, as big corporations, grandes corporações, né? Mas, sim. Poder... Quer dizer, antigamente... ainda. Esse é um dilema, até recuperando um pouco o que eu disse, Jorginho. Você tem Saad na Bandeirantes, com todo respeito, são todos amigos, pessoas que eu conheço, Saad, você tem uma série ainda de emissoras que são de donos analógicos, que vieram num planeta analógico e são analógicos por natureza. Só que eles estão mergulhados num mundo de Jeff Bezos, entendeu? Eles estão mergulhados no mundo de Zuckerbergs. É um outro planeta. Esses caras estão com um discurso, a régua, o discurso é outro... É tão outro que quase que não há o diálogo entre essas empresas de comunicação do passado com essas empresas de comunicação do presente e futuro. Então, existe uma necessidade de se pensar em comunicação. Agora, nós sempre estamos falando aqui de comunicação, né, de grande comunicação, comunicação de massa. A comunicação de massa, ela tem que ser repensada o tempo todo, porque ela se transforma o tempo todo. Não adianta você ficar fazendo planejamentos de 5 anos, 10 anos. Não existe mais isso. Você tem que pode fazer o norte, mas você tem que estar revendo isso constantemente. E não adianta ser feita, com todo respeito, eu nasci, eu tive uma formação analógica. Nós temos que abrir para a molecada entrar. Ou a molecada entra e começa a repensar essa maneira de comunicar, ou a gente vai ficar cada vez mais para trás. Falando especificamente de Brasil, né, onde nós estamos hoje, que é um país muito criativo, é um vira-lata muito criativo e que tem muito potencial nessa área de tecnologia também. Tadeu, diga. Na contramão disso tudo, olhando por um aspecto, digamos, positivo, qual é a sua avaliação? Porque se de um lado a televisão ela era passiva, o rádio era passivo, de uma certa forma, você recebia uma informação e não tinha uma interatividade tão dinâmica como você tem hoje.
A internet permitiu o surgimento de milhões de protagonistas, com audiências, alguns assustadoras, com um poder de comunicação, de influência, de formação, de opinião incrível. Como é que você enxerga isso para o futuro? Ou seja, essa disseminação de comunicadores profissionais e não profissionais também, com o púlpito à disposição para falar com o mundo. Em vários assuntos aí, Alexandre. Uma coisa é a seguinte, eu acredito que essa coisa digital, comunicação digital, essa pegada da tecnologia, isso tem limite. A valorização que nós hoje, no meio da pandemia, já estamos dando a ir a uma praia, encontrar com um amigo num boteco, passear num parque, isso vai ter muitíssimo valor no futuro. Porque a tecnologia, ela traz em si uma finitude. Por mais que ela tenha um futuro sem fim, a tecnologia, ela, mesmo a inteligência artificial, ela tem os seus limites, os seus bits, os seus quantos arrumados. Enquanto que o ser humano é um ser sem limite, imprevisível, falível. O ser humano erra. O errar é humano, é uma potência gigantesca para nós que somos humanos e vamos viver nesse mundo de tantas certezas e tecnologias. Então, essas pessoas que se empoderaram muito podendo falar também é muito bonito, né? Quando que nós iríamos ter tantas pessoas de tantas cores, de tantos gêneros, podendo falar, podendo se expressar e tendo uma série de seguidores? Quando? Né? Há pouquíssimo tempo atrás, as plateias, voltando do diálogo com as televisões, eram plateias convidadinhas pelos seus produtorezinhos para baterem palminha. E eles vinham arrumadinhos, e os brancos ficavam na frente e os mais escurinhos para trás. Essa era a televisão que tentava fazer. E tinha um apresentador X que tinha as suas qualidades e atuava dentro daquele sistema. Rompeu isso tudo. Você tem qualquer um que pode falar, que tem o poder de fala e tem alguma coisa a dizer, pode cativar milhões de pessoas, tem milhões de seguidores. Isso seguirá sendo assim. Não vejo como não ser assim. Onde eu fico com bastante receio é na questão das fake news. As fake news. Então, por exemplo, qualquer um pode se comunicar. Agora, o que ele comunica? É verdade? É fato? Ou é uma opinião? Ou é mentira? Então, hoje, isso não só falando da parte humana, mas da parte da tecnologia, você já é capaz de criar um Jorge Cunha Lima, um Tadeu Django, um Alexandre Falcão, absolutamente perfeito, e eu posso falar qualquer coisa. Já posso. E falo, nossa, você viu o que o Tadeu disse? Eu vi, mandaram o vídeo dele. Mas aquele, não é possível que ele tenha dito isso, Tadeu, não é possível. Mas eu vi, me mandaram o vídeo, já mandei para 500 mil pessoas. E não sou eu. Quer dizer, isso é bem mais complexo. Hoje, a gente pensa que isso é complexo, mas isso será absolutamente amendoim em alguns anos. E como que nós vamos saber o que é verdade e o que é mentira? Muitas, inclusive as big techs e os governos, já estão muito preocupados com isso. Se nós já temos hoje um dilema das fake news, onde o cara pega lá, clica um negócio, jornal liberal, faz um logotipo, escreve uma matéria embaixo, aí ele seleciona em amarelo o que ele quer, tudo fake, não tem jornal liberal nenhum, não tem nada, ele manda para uma pessoa, a pessoa recebe e fala, uau, olha só, putz, eu vou mandar para a minha rede inteira, pá, manda para a rede inteira. E aí aquele monte de fake news vão se proliferando, como a gente conhece, e vira uma bola de neve. O que eu sinto? Tem a parte da tecnologia que cada vez mais... Django. Fala. Django. Oi, Jorge. Diga, Jorginho. Tadeu, eu quero saber o seguinte. Se esse risco vai ser resolvido pela própria tecnologia que vai criar vacinas tecnológicas ou pela ética jurídico-normativa? Puxa vida, Jorginho, que pergunta de $1 bilhão. Eu sei que pela tecnologia já tem, a própria Microsoft já está estudando, ela pega uma pessoa
e consegue entender que aquela pessoa não é capaz de ter aquele tipo de movimento labial em função de não mexer no nariz, então ela analisa, fala, não, fake, já dá o sinal amarelo para aquele tipo de comunicação. Acho que as duas coisas vão caminhar em paralelo. Mas o lado obscuro da força vai continuar sempre existindo. Né? Uhum. Não podemos negar, isso sempre existiu. Os bandidos vão continuar sempre existindo e vão romper com as regras e vão fazer o mal, com toda certeza. Agora, se a gente pensar no âmbito humano, por que que as fake news não estão certo? Pô, mas é fake, por que que o cara passa toda hora? Ele passa porque ele recebe na rede social dele um negócio que ele gosta. Ele fala, puta, é realmente esse cara aqui é um canalha mesmo, eu vou mandar para toda a minha rede. E manda. Por quê? Ele tem que fazer parte dessa rede, ele tem que fazer amigos, ele tem que pertencer a um grupo. E isso que fazem as redes sociais. Eu pertenço àquele grupo e eu mando mensagens também para aquele grupo. Eu não fico só recebendo, não. Eu mando mensagens, eu sou ativo no grupo. Eu vou receber um monte de likes por essa mensagem que eu estou mandando. Uma mensagem totalmente fake, mas não importa. Para ele, aquelas mensagens e fazem com que o grupo circule, ele ganhe os coraçõezinhos, ele ganhe os likes, faça com que ele pertença, com que ele seja alguém nesse mundo tão amplo e cada vez, né, você precisa da rede de amigos. Então, as fake news são também frutos do afeto ou da falta do afeto. E isso é um dado que a gente também tem que analisar junto com a questão da tecnologia, que é capaz de cada vez fazer fake news, mais fakes e menos news. Para onde vamos? É um mundo muito complexo para frente. Nós temos aí nessa próxima década, muito complexo. Eu queria fazer uma pergunta para você, Tadeu, e para o Jorge também, puxando para o lado da arte. Jorge, você e Jorge são poetas, você é diretor de cinema, roteirista, vocês são homens... Antes de serem homens de comunicação, são homens de arte. E a arte está passando por um processo gigantesco de transformação por conta desse mundo digital. Não vou nem entrar em pandemia, nem vou entrar especificamente em pandemia. Eu digo historicamente falando. Isso muda o modelo de mídia, mas também muda narrativas e conteúdos. Como você enxerga a arte nesse mundo virtual? Eu falo arte, teatro, cinema, falo tudo. Poesia, literatura, tudo, tudo, tudo. Você depois o Jorge. Eu gostaria de ouvir sobre esse assunto. Nossa, a arte a mim me fascina muito. Eu tenho o privilégio, tive até hoje o privilégio de ir em muitas bienais de Veneza, bienais de São Paulo, acompanhar muito a evolução da tecnologia da arte. Me interessa muitíssimo isso. E tenho visito sempre, em qualquer cidade que eu vou, eu visito um museu local ou os museus locais e o Jardim Botânico. As duas é importante esse detalhe. São os museus e os jardins botânicos. Minha pretensão. O que eu vejo hoje, por exemplo, os museus já se digitalizaram. Muitos. As visitas virtuais, ainda mais quando você tiver os óculos de realidade virtual menores, mais bacanas, você vai colocar um óculos e você vai estar naquele museu. Para o bem e para o mal. Muito mais para o bem, eu creio, do que para o mal. Porque você vai conseguir entrar no museu, você vai conseguir andar por esse museu, você vai ver as obras, você vai poder até se aproximar mais das obras do que você pode no museu real, você vai tocar vídeos, você vai ver instalações presentes e passadas, né? Porque no digital... Um parênteses, Tadeu, a Mona Lisa será menos frustrante. Piquitituca, né? Então, você, assim, o potencial de exibição e fruição de arte em museu, só para dizer museus, é imenso. E os museus já perceberam isso, já estão forte nesse caminho virtual e digital. Agora, a produção de arte também já caminha. Já existem obras em realidade aumentada, em realidade virtual, várias obras de vários artistas de grande nome já estão produzindo nesse formato. É uma nova arte. É uma nova arte porque novas tecnologias, novas narrativas. Então, na hora que a tecnologia se apresenta, o artista fala, pô, eu vou tentar fazer alguma coisa com isso.
Então, tem novas obras digitais imersivas, onde você entra. Teve uma obra da Laurie Anderson aqui em São Paulo, uns 2 anos atrás, absolutamente maravilhosa. O Jorginho teria adorado ver. Pena que eu não peguei o Jorginho pela mão, levei. Você entrava num labirinto de letras, como se fosse um labirinto de lousas, e você viajava por meio do labirinto com as músicas da Laurie Anderson. Maravilhoso. Ou seja, tanto na fruição clássica de obras como na produção, as coisas são gigantescas. Agora, vocês imaginem o seguinte. São Paulo, que é uma cidade que já é conhecida pelos seus grafites, né? Sim. Imagina no futuro mais próximo, esse é muito próximo, grandes projeções digitais, prédios em LED, onde você vai poder ter grandes obras de arte, grandes obras, clássicas, releituras clássicas, obras produzidas para... Eu sou um otimista e eu acho que a cidade vai ser um passeio, vai ser um grande jardim iluminado de obras de arte. É o que eu acho. Não sei se é o que eu... Olha, o Basquiat está te aplaudindo agora, o Basquiat. Ah, o Banks. Eu estou de acordo. Eu estou de acordo com tudo isso, mas eu acho que isso tudo se refere um pouco ao universo das artes plásticas, onde é mais fácil a assimilação das tecnologias propostas pelo Tadeu. Ao contrário dele, eu não visito o zoológico, mas eu gosto muito de ir nas cidades ver museus com obras de louco. Por exemplo, em Lausanne, tem um museu só de artes plásticas feitas por loucos. Essa arte plástica feita por louco tem uma dinâmica que a gente só encontra em artistas de hiper-vanguarda. Quer dizer, que a vanguarda, no fundo, é uma expressão civilizada da loucura. Então, essa loucura se transmite com grande facilidade quando os meios digitais favorecem. E, nesse sentido, eu acho que a arte plástica encontra um caminho muito expressivo. Agora, o conteúdo poético da criação artística continua sendo o mesmo. Eu não diria que é o coração humano, mas é a capacidade do homem de perceber os fenômenos humanos e perceber a não resposta, o invisível. A filosofia termina exatamente no momento em que o homem faz a pergunta e não tem resposta. A arte começa no momento que ela tenta perceber a resposta que a filosofia não dá. Então, eu tenho a impressão que a essência da arte continua a mesma. Só que depois ela vai encontrar manifestações, porque toda arte se transforma em linguagem expressiva. Você expressa a sua percepção e você expressa cada vez de um jeito, oralmente, a lápis, da forma que for possível. Então, nós vamos dizer que a essência da arte continua a mesma, que é essa percepção do invisível, do não dito, daquilo que a filosofia, nem a filosofia, consegue responder, entende? A arte é um mistério desvelado, desvendado. A arte é um mistério que se percebe, entende? Então, ela tem um status, não digo maior, seria pretensioso, seria imitar o John Lennon, mas ela ainda tem um status mais interessante que a religião, porque ela não é mistério, ela é a revelação à prêt-à-porter, entende? Ela é a revelação completa. Então, nesse sentido, eu acho que nós ficamos com a essência da arte como dado permanente na condição humana e os meios serão utilizados para que essa percepção seja revelada. Pô, adorei, Jorginho. A arte como revelação pré-taporte do mistério. Isso é sensacional. Isso dá uma crônica. Isso dá uma crônica. Sensacional. Mas, Tadeu, nessa linha que o Jorge falou, e vou provocá-lo também, puxando o gancho que você tratou de narrativa, você não acha que a narrativa
passará também por uma transformação, no sentido de que o conteúdo desse mundo virtual, invisível, não presencial, muitas vezes, esse distanciamento das pessoas, não estou falando de pandemia, digo historicamente, isso não é também um fantástico conteúdo poético, cinematográfico, para as artes plásticas, para tudo? Eu digo como conteúdo, não como mídia. Faço essa pergunta a você e gostaria depois de ouvir o Jorge também. Eu acho que, como qualquer trauma, como qualquer dor, é um grande assunto, esse distanciamento social através do que o digital também cria, ou proporciona, ou impulsiona, né? Mas, unindo com aquilo que eu falei anteriormente, eu acredito muito na pele, sempre busca da pele. Você vê que, mesmo no Campus Party, que é o lugar onde reúne toda a molecada do planeta ou do Brasil, e os caras acampam, e milhares de pessoas e tal, eles vão para lá porque tem a grande, né, a internet de não sei quantos gigabytes por segundo, e além de... Mas eles vão pelo encontro. Eles vão para se encontrar também. Nós somos, os seres humanos, nós gostamos da presença do outro. Nós precisamos do outro para procriar, para viver, para administrar, para apaziguar as nossas dores, as nossas solidões, né? Nós precisamos do outro. E o digital, ele vai até uma determinada página. Eu gosto, até uma determinada tela. Eu gosto do digital, eu gosto muito do digital. Antes da pandemia, eu já julgava que uma reunião através do Skype, ou mesmo assim, eram reuniões presenciais. Você não precisa estar junto, roçando perna debaixo da mesa, para fazer muitas das reuniões que fizemos. Essas reuniões se cumprem belíssimamente através do digital, com pessoas em vários lugares do planeta, né? Mas eu sempre imagino que a dor, a solidão, quer tenha sites de busca, de encontros e tal, você precisa do outro. E a dor, essa solidão que a tela impulsiona, ela é assunto, sim, para ficção de qualquer porte, audiovisual, escrita, ela é um assunto. Vamos ver agora, usando a pandemia como ponto, eu tenho certeza que muitas coisas vão acontecer com esse tema da solidão. Perfeito. Distanciamento. Não acha, Jorginho, você que é um... Eu acho o seguinte, não existe distanciamento social. Nada afastará o homem do homem. O homem não foi para a caverna porque estava chovendo. Ele foi para a caverna para ficar pertinho, entende? O homem gosta de ficar pertinho. Agora, essa pandemia ou qualquer outra coisa mostra que o homem gosta de ficar perto. Se ele não consegue ficar perto presencialmente, ele vai ficar perto. O telefone, que é maior proximidade, que aquelas mulheres ficam fuxicando no telefone o tempo inteiro, é uma proximidade fantástica. Isso muito antes de existir rede. E eu acho que a rede realmente é uma forma atual do homem estar perto, né? Se você leva 3 horas para ir de um lado ao outro, não fica perto. Então, não existe distanciamento social. Não há pandemia que afaste o homem do homem. O homem só sabe ser perto do homem. O homem só fica completamente solitário na cruz, quando é crucificado, em silêncio, com uma lança enfiada no coração. Fora disso, o homem está fugicando, está cutucando, está falando no ouvido do outro, está beijando o outro, está pertinho do outro, entende? Não existe distanciamento social, não há tecnologia, não há tragédia humana que distancie o homem do outro, minha opinião. Maravilha. Muito bonito, Jorginho. Tadeu, falando agora de mídia, no caso específico do cinema, que é uma das suas especialidades. O streaming veio e escancarou os portfólios para o mundo. Você tem uma capacidade de acesso hoje a filmes, a um portfólio de filmes que era inimaginável
a não ser na locadora. Esse é um ponto. E permitiu o surgimento de uma geração de diretores, produtores, que tem um custo, digamos, mais reduzido para produzir cinema em função das novas tecnologias. Qual é o balanço que você faz entre perdas e ganhos dessa nova, vamos dizer assim, facilidade para a produção de cinema no mundo? Só ganhos. Só ganhos. Eu acho que desde os meios de produção que ficaram mais baratos. Então, hoje, com um iPhone, um smartphone, você grava uma imagem com 4K de resolução, que era uma resolução impensável há 5, 10 anos atrás. Hoje, com o seu telefone, você consegue essa resolução. Uhum. Então, você fazer um cinema de baixo custo em qualquer lugar do mundo se tornou possível. Isso é muito interessante. Você vai articular novas maneiras de se contar a história através do audiovisual. Na outra ponta, que é da distribuição, sim, veio o streaming. O streaming veio de uma maneira que também não tem retorno, né? Nós, tudo, a televisão vai ter que ser só streaming. Televisão a cabo. Como? A televisão chegava na sua casa através de um cabo. Tinha um cabo instalado na terra, não via pelo ar, via o sinal. Quando foi isso? É, teve um tempo aí, fibra e tal. Não, streaming, 5G, 6G, 7G, streaming, tudo pelo ar. E o que acontece? O planeta ficou, né? O tal da aldeia global, o planeta ficou. Então, os filmes são produzidos em todos os lugares do mundo. E as pessoas se aprendem umas com as outras. Eu vejo filme coreano, o filme ganhou, o cara ganhou Oscar agora. Eu vejo filme dinamarquês, irlandês, eu vejo filme do que for. Então, eu aprendo com meu par, eu aprimoro a minha linguagem e provavelmente vou falar da minha aldeia, que é onde é mais potente. E isso tem que comunicar para o planeta. Então, é maravilhoso você ter esse mundo de filmes disponíveis, né? Através de custos cada vez mais baixos. Eu sinto falta do cinema, agora na pandemia, mas eu vou ao cinema. Eu acho que as pessoas também vão continuar indo ao cinema, na sala de cinema. Eu pago o ingresso, compro a pipoca, senta, assiste um filme com outras pessoas. Pô, tem um sentimento de comunidade, cara, maravilhoso. Eu moro aqui perto do Cine Sesc. Eu lembro de entrar no Cinesesc, sei lá, 15 pessoas na plateia, se entrar ali, estar na escurinho e tal, de repente, essa é a minha turma. Essas pessoas estão sentadas aqui, entendeu? É o teu cinema paradiso, Tadeu. Pô, cara, é maravilhoso. E não que eu não assista filme pra caramba em casa e séries. Pra caramba em casa. Muito. E as telas vão ficar mais baratas. Hoje nós temos... Nossa, televisão de 65 polegadas, grande, acho que eu não tinha tido uma maior do que essa, 65 é top. Meu, as telas serão do tamanho da sua parede, televisões de grafeno, telas de grafeno, onde eu tenho a tela inteira, com um som absurdo, que durante o dia eles vão poder, eu vou poder sintonizar ali, não sei onde o Jorginho gostaria, mas talvez eu sintonizasse no deserto de Atacama, a câmera ao vivo de 8K, no deserto de Atacama, eu teria uma parede como se eu tivesse debruçado. Um elemento decorativo, Jutadeu. Decorativo e vivo. Imagina o deserto do Atacama ao vivo para mim naquele. Na sala. Pô! E tem gente que vai poder colocar na casa da namorada, né? O do namorado bota uma câmera lá, então a parede dele é, na verdade, a parede da casa do outro. Então, essa tela de graveno, que é fininha, dobrável e tudo mais, isso vai ser uma realidade e a gente vai poder ver o mundo e aí ver ainda as grandes produções audiovisuais dessa maneira. Mas eu acho que o cinema vai manter. Eu acho que a gente vai ainda ficar muito ao cinema, vamos muito ao teatro, né? Ver as pessoas ao vivo. Nada disso morre, né? Eu acho que humano acima de tudo, poesia acima de todos. Jorge, você e depois gostaria de ouvir o Tadeu também. Meios de comunicação. O processo de transformação veio avassalador. Você vê agora a digitalização de jornais, revistas. Alguns jornais já abandonaram o papel
literalmente. Qual é o futuro para isso? Ainda tem lugar para o papel na imprensa? Jorge. Olha, o papel é um fetiche. O papel é um fetiche, a gente nunca vai abandonar o papel. Nem o papel de jornal, nem o papel higiênico. Entende? O papel é um fetiche, é uma coisa fundamental. Agora, o papel, eu tenho a impressão que para o papel vai ser reservado o papel da reflexão. E para o digital, o papel da informação, o papel da mostra, quer dizer. Então, tudo que é reflexão, hoje você já vê. Eu leio nos jornais, hoje, as colunas, porque as notícias eu já vi 50 vezes no Globo News, em diversas formas de comunicação, inclusive nas informações que eu recebo no meu Facebook, tudo isso. Então, já estou a par do mundo, eu não preciso da informação jornalística dos fatos. Eu preciso de uma interpretação que essa tecnologia só dá se o homem imprimir o seu pensamento nisso. E ler o papel impresso dá uma ideia assim, de credibilidade, que você está lendo uma coisa séria, né? Então, eu acho que a distinção está bem clara. Fatos, eventos, atrações vão ser digitais. Comentários, pensamentos e coisas vão ser papel. Quer dizer, pode ser que ainda a gente vá fazer teses em estritamente digitais. O Tadeu já deve fazer. Mas ainda as teses serão escritas. Tadeu? É isso. O papel, para nós, tem um fetiche muito grande. Eu adoro papel, uso papel cotidianamente. Desenho, pinto, poemas com nanquim e papel. O gesto do humano, o erro, né, ele está presente no papel. O digital ele tende a sumir com o rascunho. Ele tende a uma perfeição, ele tende a ser correto. Ele tende a ter o corretor, né? Então, ele tende a ser padronizado naquelas N famílias de letras que existem. Ele tende, né? Eu escrevo tão bem com helvética, assim como o Jorginho escreve os poemas dele em helvética. Parece que nós temos a mesma caligrafia. Nós não temos. Então, assim, a ideia de escrever no papel é muito bonita. Eu acho que ela não some também. Eu acho que o papel mantém-se. Não sei se com essa profusão do jornal, né? O jornal... A ideia de você ter o jornal à meia-noite, sei lá, às vezes 11h30, eu boto lá no meu aplicativo do jornal que eu tenho, clico, está o jornal do dia seguinte lá. Então, agora tem que pegar o jornal, imprimir a árvore, fazer tinta, colocar, botar na Kombi, levar para não sei aonde, tocar, jogar o jornal, o zelador pegar, abrir, levar no seu apartamento, você vai abrir o jornal. Essa dinâmica, esse custo aí, esse operacional, me parece que tá a riscos disso não acontecer. Poxa, você ter um excelente de um iPad, né, uma coisa muito bonita, com a textura, já como tem aí muitos aparelhos, textura de papel bonita, fotos, né, bonitas. Você clica, inclusive, numa palavra, não é o caso do Jorginho, mas você clica numa palavra e fala, deixa eu ver o significado dessa palavra. Ela te dá o significado da palavra imediatamente. Tem uma série de mecânicas ali que são bonitas. Ou vídeos, né? Que o jornal não tem o papel. Mas o jornal já escrito, o New York Times, meu amigo, o que o New York Times, que é o maior jornal do mundo, produz de vídeo, de conteúdo audiovisual, é incrível. Então, eu acho que a gente não vai mais... A nova geração não vai mais... assinar um jornal de papel, ela não saberá o que é isso. Né? Ela já vai achar bem estranho que alguma coisa chegue na sua casa e é um pedaço de papel que você abre e depois joga fora. Ela já vai achar isso meio estranho. Então, eu acho que a gente tende, quando nós, geração analógica, morrermos, aí a nova geração já não virá mais com o jornal, assim, ela já acessará diretamente na internet. Né? E no caso dos livros, Tadeu? Eu acho que aí há uma diferença, né? O Matina Suzuki, alguns anos atrás, Matina Suzuki,
Folha de São Paulo, um mestre da Folha de São Paulo, que transformou a Folha de São Paulo nos anos 80, e depois ele foi para a Companhia das Letras, e alguns anos atrás ele falou que houve, né, um acréscimo na venda de livros, e a venda de livros digitais não foi tão grande. Então, isso mostra algumas coisas. Não sei como também a nova geração vai se comportar com relação a isso. Mas a ideia do objeto papel, do objeto livro que você manuseia, ele é quase como um troféu. É uma coisa muito bonita. É um ritual aí. É um ritual e é um troféu. É muito bonito o papel. Por exemplo, a minha enteada tem 13 anos. Ela é fã de uma cantora chamada Billie Eilish. Vale a pena, quem não conhece, conhecer, de qualquer idade, 130 aos 13 anos. Billie Eilish, uma figura muito interessante, ela trouxe dos Estados Unidos, onde teve, um vinil. Falou, Jungle, ela me chama de Jungle. Jungle, a gente tem aquele toca-fitas, aquele toca, não falou fitas, né? Tem aquele negócio que toca isso aqui. Falei, tem, vitrola, temos uma vitrola aqui. Pô, vamos lá. Botou, tocou, falou, pô, eu não entendo isso. Tentei explicar o que era uma vitrola, uma agulha, né? Pula ali. Ela olhou aquilo, pô, bacana, super bacana, tal, legal. As músicas todas ela tem no iPhone dela, no Spotify, todas, conhece todas de cor. O que ela fez? Ouviu uma música, virou. Lado B, né? Falei, é lado B. Por que tinha o disco? Porque o cara punha numa ordem que ele achava que era boa para você ouvir. Tinha um pensamento do artista quando fazia o disco. Virou, colocou, ouviu? 30 segundos, um minuto. Tirou, botou, guardou de novo dentro do barato e botou na parede o disco da Billie Eilish aqui e a bolacha também na parede, verde. A menina tem um cabelo verde em cima, botou o discão verde na parede e a capa do quer dizer, comprou um negócio, mas na verdade é mais uma coisa que eu quero daquela pessoa, né? E não sei. E além do que, não preciso de bateria, se tudo der pane, né? Tem uma biblioteca aqui que eu ainda tenho como me passar muitos anos lendo. Então, se tudo der errado, eu ainda tenho muito livro para ler, ainda vou precisar da nuvem para poder acessar alguma coisa que algum meteoro venha apagar, quem sabe, no futuro. Tadeu, eu tenho só uma observação para referendar tudo o que você está dizendo. Eu ganhei alguns equipamentozinhos eletrônicos dos mais velhos, até um iPhone 10 da minha filha, e ganhei livros dos netos e dos sobrinhos. Olha só. É. Interessante. É uma delícia, né? Livro realmente... É que a gente é suspeito, né, Jorginho? A gente gosta de livro, a gente lê livro, né? Mas é gostar, mas ganhar isso dos novinhos, né? Dos netos. É sensacional. Eu sou muito fã de livro. Eu acabei me desfazendo agora de uns quase 40% dos meus livros, porque eu também julguei que tinham outras pessoas que podiam fazer melhor uso deles do que eu. É, tem alguns que já não me faziam mais a cabeça, eu guardei por motivo XY. Eu falei, não é isso, deixa eu fazer a minha seleção atual. Aí me desfiz bastante, quase uns 800 livros, e doei aí para uma comunidade no Jardim Pantanal. Bacana. Mas, assim, tem coisas que não dá para você se desfazer mais. Eles são próximos, né? Aquela coisa do livro, meu amigo, tem isso. Tem isso. Os caras estão comigo aqui, tem cara que está comigo aqui há 40 anos. Eu já vi. São teus amigos. São teus amigos em papel. E é bom olhar junto, né, Alexandre? Você olha junto. Essa é a minha turma também. Essa é a minha turma, né? São os caras. Maravilha. Tadeu, para a gente fechar, ouvi o Jorge também, o que te fascina em termos de arte contemporânea nesse mundo cibernético? Eu digo lato senso, de todo esse balanço que você fez entre prós, contras, desafios, algumas perspectivas um pouco assustadoras, outras fascinantes, como você falou do streaming e tal.
e também falou desse aspecto da preservação do papel, no caso da literatura. O que, que te fascina com, hoje, como um artista, como um roteirista, um diretor de cinema, em termos de arte, nesse mundo cibernético? No mundo cibernético, o que me fascina hoje é, no mundo digital da comunicação, talvez do entretenimento, sejam as séries americanas, principalmente. Não só, mas principalmente. Porque ali migrou para séries, muitos diretores e escritores de cinema foram para séries e realizaram trabalhos monumentais, né? Então, assim, como grande entretenimento, eu tenho nas séries um caminho. Num lado um pouco mais, vamos dizer assim, da educação ou do conhecimento, eu gosto muito de coisas, por exemplo, como no TED. Os TEDs, eu acho que são uma sacada incrível, você poder acessar grandes saberes condensados em 5, 10, 15 minutos, falado por grandes pensadores, e gosto dessa questão de você poder frequentar coisas à distância, né? Você poder ver coisas à distância. Então, você tem um museu que está lançando tal coisa, ele faz um encontro com o artista e você frequenta isso, ou uma masterclass. Agora, comprei uma masterclass da Magnum. Então, eu vou fazer fotos de rua, com textos da fotografia da Magnum. Pô, isso é maravilhoso. Quando que eu conseguiria fazer isso? Né? Então, essa tecnologia digital tem muita coisa de conhecimento que me fascina muito poder acessá-las através da internet. Sim. E você, Jorge? Eu? É o seguinte, eu tô às 7 luas cheias de quarentena aqui na fazenda. E... como o Tadeu Jango, eu fiquei fissurado em séries. Eu já vi tudo quanto é série, adoro série. Adoro série de rei, adoro série de rainha, adoro série de tudo quanto é jeito, desses cineastas que se transformaram em autores de televisão, em diretores de televisão. E depois, eu gosto muito do YouTube. Quando eu quero ouvir a Maria Callas, eu ligo ali, eu acho 50 versões da Maria Callas, concerto em Atenas, concerto em aqui, concerto em ali, e aquela maravilhosa Casta Diva, que é a música, que é o momento mais superior da arte no século XX, entende? Que é a Maria Callas cantando aquela área. Então, o YouTube é o meu segundo grande, digamos, devaneio, meu segundo grande encontro nessas 7 luas cheias da minha quarentena. Muito bom, muito bom. Maravilha, maravilha. Tadeu, muitíssimo obrigado por ter aceitado o nosso convite, um papo agradabilíssimo de conhecimento, sabedoria e gentileza. Agradeço mais uma vez ao nosso curador Jorge da Cunha Lima, que ontem completou mais um aninho, para nossa felicidade, que a gente consiga manter essas conversas ativas, de preferência presenciais também, que a gente possa ter essa oportunidade de conversar pessoalmente. E agradeço a todos. Na próxima semana teremos mais uma live com o nosso querido jornalista Eugênio Butti, a televisão como o maior meio de comunicação de massa, quinta-feira, 16 horas, nesse mesmo canal aqui no YouTube da Memória da Eletricidade. Um grande abraço a todos. Obrigado. Obrigado, Alexandre. Obrigado, Jorginho. Tamo junto, Jorginho. Saudade. Obrigado. Tamo aí. Desculpe que eu falei demais, mas estamos aí. Não, aos 89 anos, hein? Falou muito bem. 8.9, delícia, Jorginho. Beijão, tchau. Turbinado, tchau, tchau. Obrigado.